Aí, estou fazendo vídeo para mostrar o barulho, o incômodo que faz no motor quando eu pressiono o freio. O carro está parado. Eu acabei de ligar. Eu vou apertar o freio agora. Daqui de dentro a gente já observa o barulho de lata. Olha o barulho. Isso é só quando pressiona o freio, ó. Parou. O barulho parou. Vou apertar novamente o freio. Vou apertar o freio. Olha o barulho. Soltei. Olha o barulho. E lá na concessionária eles dizem que isso é normal. Isso não é normal, todo mundo sabe, né? É um barulho muito irritante, parece de carro velho. Agora que o meu carro fez 1000 km. E isso vem apresentando desde o início, desde quando eu peguei da concessionária.